Item 1, processo 48.500.0024.2009.19, reexame dos itens 2 e 3 do despacho ANEEL número 4366/2008, que decidiu sobre o pedido de reconsideração interposto pela Companhia Energética do Ceará, Coelce, quanto ao resultado da sua segunda revisão tarifária em face da manifestação da Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará sobre o regulamento do ICMS daquele Estado. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Na 46ª reunião pública ordinária da diretoria de 2008, realizada em 25 de novembro daquele ano, a diretoria colegiada da ANEEL deu provimento parcial ao pedido de reconsideração interposto pela Coelce em face da resolução homologatória 457, de 18 de abril de 2007, que homologou o resultado provisório da segunda revisão tarifária da concessionária. De acordo com a referida decisão, substanciada no despacho 4.366/2008, foi deferido o pleito de reconhecimento tarifário do custo adicional causado pela alteração da legislação tributária estadual relativa ao valor não compensado do ICMS incidente sobre operações de compra de energia elétrica contratada junto à central geradora localizada no estado do Ceará, especificamente da Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, CGTF, e as usinas eólicas Prainha, Mucuripe e Itaíba, condicionado à prévia auditagem das contas e despesas apresentadas pela concessionária e à real comprovação dos seus impactos econômico-financeiros. Com o objetivo de colher subsídios para auditagem das contas e despesas apresentadas pela Coelce, a Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará foi instada a prestar, dentre outras informações relativas ao regime tributário aplicado por ocasião da assinatura do contrato de compra e venda de energia elétrica entre Coelce e a CGTF. Em resposta, a Cefaz do Estado do Ceará informou, em síntese, que os argumentos apresentados pela Coelce e acatados pela ANEEL carecem de fundamentação legal ao indicarem a revogação do diferimento como causa de aumento do custo. Segundo aquela secretaria, a revogação dos dispositivos que estabeleceram a sistemática de diferimento do ICMS decorreu do pleito apresentado por parte das empresas geradoras de energia elétrica, em especial o grupo Endesa. Por fim, a Cefaz Ceará manifestou sua discordância com o aumento da tarifa de energia elétrica sob o argumento de aumento do tributo estadual, ICMS, dado não ter ocorrido alteração da carga tributária no período questionado. Diante das informações prestadas pela Cefaz Ceará, considerando o parecer 195/2009, de 2 de abril de 2009, lavrado pela Procuradoria-Geral, a eficácia dos itens 2 e 3 do despacho já mencionado foram suspensos ex officio para evitar repasse tarifário da Coelce de abril de 2009, até que haja pronunciamento definitivo da diretoria colegiada a respeito da invalidação dos referidos itens. Após ser notificada, a Coelce apresentou suas contrarrazões e, ao final, requereu a manutenção dos itens 2 e 3 do despacho 4.366/2008 e, em caráter subsidiário, a reforma dos referidos itens para que seja determinado o repasse tarifário da parcela do custo do ICMS não compensado, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e à majoração da alíquota do imposto. A Procuradoria foi então instada emitir parecer sobre a manifestação da Coelce, o que fez por meio do parecer 735/2009, de 22 de julho daquele ano. Em síntese, a PGE opinou pela anulação do despacho 4.366/2008 e pela realização de uma revisão extraordinária das tarifas da Coelce para que o equilíbrio da concessão seja restabelecido, considerando-se, em relação ao primeiro contrato com as eólicas, as modificações
operadas pela Lei Estadual 2.945/99 e número 37/2003, e pela Lei Federal número 10.468/2002, no que concerne ao segundo contrato com a Eólica e ao contrato com a CGTF, as alterações decorrentes da Lei Estadual 37 e da Lei Federal 10.438/2002. É o relatório. Procuradoria. Da Procuradoria, de fato, a manifestação da Cefaz merece parcial provimento, uma vez que a revogação do diferimento tributário foi feita de forma retroativa, não ensejando impactos diretos na distribuidora. Por outro lado, as alterações legislativas supervenientes às assinaturas do contrato de compra e venda de energia entre a distribuidora e as geradoras implantadas no próprio estado onde ocorre a incidência do ICMS, as legislações supervenientes que ampliaram a quantidade de estorno dos créditos do ICMS, quando efetivamente comprovado o seu impacto na distribuidora, ao ver da Procuradoria, encontram legitimidade para repasse tarifário no parágrafo 3º do artigo 9º da Lei 8987 de 95, de forma que, reiterando as conclusões do parecer 735 de 2009, opino pelo conhecimento e parcial provimento do recurso para que seja reformado em parte o despacho recorrido, de forma a contemplar aqueles aumentos de estornos de ICMS efetivamente comprovados e validados pelas áreas técnicas dessa agência. Inicialmente, considero importante destacar alguns conceitos relativos ao ICMS, bem como fazer um breve histórico para melhor compreensão da matéria. Então, com relação ao princípio da não cumulatividade e o Instituto do Diferimento, do ICMS, o imposto, então, é não cumulativo e de competência estadual, incidindo sobre a operação relativa à circulação de mercadorias, sobre prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação. Entende-se como imposto não cumulativo aquele cujo montante pago numa etapa de circulação da mercadoria pode ser abatido do montante devido em etapa seguinte. Em outras palavras, o imposto pago nas entradas, crédito fiscal, será descontado do imposto cobrado nas saídas, débito fiscal. Dessa forma, o imposto é devido sobre o valor agregado em cada fase da cadeia produtiva de um produto ou serviço prestado. O exemplo abaixo demonstra a não cumulatividade do ICMS. Então, esse exemplo, considerando a cadeia produtiva de um determinado produto, no caso energia elétrica, que o ICMS está incluído no valor do preço da venda e a alíquota de 27% de ICMS em todas as operações, alíquota 27, que é o caso lá do estado do Ceará. Empresa A é uma geradora e vende energia elétrica para a empresa B por 100, com ICMS de R$ 27. Empresa B é uma distribuidora e vende energia elétrica para o consumidor final por 245, com ICMS de R$ 66,15. Dessa forma, a empresa A, ao vender para a empresa B, cobra R$ 27 de ICMS e recolhe ao Estado. Por sua vez, a empresa B, ao vender para o consumidor final, cobra desse consumidor R$ 66,15 e, pela não cumulatividade, desconta os 27 pagos no ICMS pela empresa A. Recolhe ao Estado a diferença, no caso 39,15, para somar lá os 66,15. Assim, o Estado arrecada de ICMS 27 da empresa A e 39,15 da empresa B, ou seja, arrecada o total de 66,15. E claro que tem uma sofisticação que o imposto é por dentro, incide sobre o próprio imposto, a alíquota efetiva acaba sendo maior do que a nominal. Quem paga o ICMS de 66,15 é o consumidor final, visto que o ICMS de toda a cadeia produtiva está incluso no valor final da mercadoria, energia elétrica, porém, com a não cumulatividade, o Estado recebe uma parcela do ICMS de cada fase da cadeia produtiva. Esse, em síntese, o conceito do valor agregado é estendido aplicando
a alíquota do ICMS da operação 27% sobre a diferença entre o preço de venda e o preço de compra para cada empresa. Aí tem uma tabelinha com os exemplos numéricos. Então, o diferimento, por sua vez, pode ser conceituado como a procrastinação do lançamento e de recolhimento do imposto para momento posterior, sendo o lançamento o ato constitutivo da obrigação tributária, é situação em que o contribuinte, embora realizador da hipótese da incidência, que no caso se perfaz pela saída da mercadoria, não se vê obrigado ao recolhimento do tributo, pois desonerado de tal encargo por força legislativa. Repassa para a etapa seguinte, ou seja, ao adquirente, a obrigação tributária, a exigência do imposto. Isso, então, que é o diferimento. Assim, o adquirente fará o recolhimento do tributo somente quando der saída do produto por ele adquirido ou industrializado. No exemplo anterior, na hipótese do diferimento, o imposto seria cobrado somente no momento da venda da energia da empresa B para o consumidor final. O ICMS a ser recolhido para o Estado seriam os mesmos R$ 66,15, pois a alíquota de 27% incidiria sobre o valor da venda final, no caso 245. Aí, com relação ao caso em discussão, em 22 de abril de 1998, a COELSE e a União, por intermédio da ANEEL, firmaram o contrato de concessão de distribuição número 0198, regulando a exploração do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica no Estado do Ceará. A nona subcláusula da cláusula sétima do referido contrato estabelece que, sem prejuízo dos processos normais de reajuste e revisão, caso haja alterações significativas nos custos da concessionária, o poder concedente poderá, a qualquer tempo, proceder à revisão das tarifas visando manter o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. Já a décima subcláusula da cláusula sétima, por sua vez, estabelece que a criação, a alteração ou a extinção de qualquer tributo ou encargos legais após a assinatura do contrato, quando comprovado seu impacto, implicará a revisão das tarifas para mais ou para menos, conforme o caso. Com relação ao ICMS, a sexta subcláusula da cláusula sétima estabelece que a parcela B é composta pelo valor remanescente da receita da concessionária, excluído o ICMS, após a dedução da parcela A. Em outras palavras, o mencionado imposto não integra a tarifa, sendo cobrado diretamente aos consumidores do insumo. No que diz respeito à incidência desse imposto na circulação de energia elétrica, a Secretaria da Fazenda do Ceará observa que, desde 1988, em havendo venda interna da energia elétrica por parte das empresas geradoras, esta operação se fazia dentro do plano da normalidade adotada pela toda qualquer transação mercantil, ou seja, haveria o destaque e o recolhimento do ICMS incidente em cada operação de saída de energia elétrica. Ocorre que, como o ICMS é não cumulativo, conforme já mencionado, compensando-se o que for devido em cada operação relativa à circulação de mercadorias, com o montante cobrado nas etapas anteriores, a concessionária não tinha custos adicionais decorrentes desse imposto, pois a mesma criava para si um crédito que depois era ressarcido pelos destinatários finais do produto. O ressarcimento só não era possível quando a operação de venda de energia elétrica fosse isenta ou não tributada, quando a concessionária arcaria com os custos sem a possibilidade de ressarcir posteriormente, conforme estabelece aí o artigo 155 da Constituição Federal. No caso em comento, no momento da assinatura do contrato de concessão, havia uma não incidência de ICMS
para as operações de fornecimento de energia elétrica para consumidor da classe residencial com um consumo menor ou igual ou inferior a 50 kWh e da classe produtor rural. Segundo a Secretaria do Ceará, essa não incidência existe desde os primórdios do ICMS, como disposto na Lei 11.530, de 27 de janeiro de 1989, que instituiu o citado imposto no Estado do Ceará. Conclui-se, portanto, que o equilíbrio econômico-financeiro da concessionária assentava-se em uma situação fática em que o ICMS não incidia nas operações de circulação de energia elétrica para consumidor da classe residencial com consumo mensal igual ou inferior a 50 kWh e da classe rural, não podendo a concessionária ressarcir-se das operações de compra de energia interna da parcela relativa a essa não incidência. Em 27 de setembro de 1999, a Lei Estadual 2.945 ampliou a não incidência do ICMS para os consumidores da classe residencial baixa renda com consumo mensal entre 51 e 140 kWh. Portanto, essa ampliação ocorreu depois da assinatura do contrato de concessão. Assim, além das não incidências para o consumidor da classe residencial com consumo mensal igual ou inferior a 50 kWh e da classe produtor rural, existente na ocasião da assinatura do contrato de concessão, acrescentou-se essa outra, no caso de 51 a 140 para baixa renda. A partir de então, a COELS passou a ter seu crédito de ICMS ressarcido por um universo menor de consumidores, uma vez que a não incidência do imposto atingia mais unidades de consumo. Com a promulgação da Lei 10.438, de abril de 2002, o governo federal estabeleceu um critério único em todo o país para a definição do consumidor integrante da classe residencial baixa renda. Incumbiu à ANEEL a responsabilidade pela regulamentação do assunto, o que foi feito por meio da Resolução 694/2003. A classe residencial baixa renda passou então a ser constituída por unidade consumidora atendida por circuito monofásico e que tenha consumo mensal até 80 kWh mês ou cujo consumo situe-se entre 80 e 220 kWh por mês, nesse caso calculado com base na média móvel dos últimos 12 meses, e que seja habitada por família apta a receber os benefícios financeiros do programa Bolsa Família. Com a entrada em operação da CGTF em janeiro de 2004, o contrato de compra e venda de energia celebrado com a COELS começou a produzir efeitos e, concomitantemente a esse fato, foi instituído no Ceará o diferimento tributário na operação de saída interna de energia elétrica fornecida por usinas termoelétricas. Conforme relata a COELS, o aumento da carga fiscal correspondente ao ICMS, incidente sobre a operação de compra de energia elétrica, não impactou a distribuidora nos primeiros meses da execução do mencionado contrato de compra e venda de energia. Entretanto, com a revogação do diferimento, em julho de 2004, por meio do Decreto Estadual 27.487, a concessionária informa que passou a sentir o impacto do aumento da carga fiscal correspondente ao ICMS. Outra questão que a COELS se levanta é que, em janeiro de 2004, foi sancionada a Lei Complementar Estadual nº 37, de 2003, por meio da qual a alíquota do ICMS incidente sobre a energia elétrica foi aumentada em 2 pontos percentuais, passando de 25% para 27%. Os contratos celebrados entre a COELS e a geradores de energia elétrica, a não incidência do ICMS para consumidores de baixa renda e seus impactos na concessão. Então, de acordo com a análise da PGE, o
primeiro contrato de compra de energia de fonte eólica, eólica Taíba e Prainha, foi assinado pela COELS em 23 de setembro de 1997, ou seja, em data anterior à vigência do contrato de concessão, que no caso foi assinado em abril de 1998. Assim, quando o contrato de concessão foi assinado, estabelecendo a equação econômico-financeira nele especificada, os custos do ICMS não compensados por força da não incidência instituída na Lei 11.530 de 89 já eram de conhecimento da distribuidora. O mesmo não pode se afirmar em relação às modificações introduzidas pela Lei Estadual 12.945-99 e a Lei Federal 10.438-2002. e a Lei Complementar Estadual nº 37/2003, haja vista que foram posteriores à assinatura do contrato de concessão, por meio do qual, repita-se, estabeleceu o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. Aqui tem uma outra lei, que é a mais recente, a Lei 12.112, que também altera essa classificação do baixa renda, eu vou complementar aqui, quer dizer, não altera no que diz respeito ao pleito da COELS, porque ainda não existia a lei, mas na situação atual ela já afeta também. No ponto, a PGE ressalta que não restam dúvidas de que eventuais custos decorrentes desses atos não podiam ser previstos pela empresa, considerando em um risco por ela não assumido, constituindo nenhum risco por ela não assumido. Nesse sentido, eventual impacto no equilíbrio econômico-financeiro da concessão deve ser restabelecido em consonância com o disposto no artigo 9º, parágrafo 3º da Lei 8.987/95. O segundo contrato de fonte eólica, eólica Mucuripe, e o contrato com a CGTF foram assinados em 29 de julho de 2000. E 31 de agosto de 2001, respectivamente, ou seja, em plena vigência da não incidência de ICMS para a classe residencial com consumo mensal igual ou inferior a 50 kWh para a classe rural e para a classe residencial baixa renda. Quer dizer, na verdade, o classe rural total e classe residencial até 50. Assim, conforme observou a PGE, ao assinar o contrato de compra de energia e ajustar o preço do insumo, a COELS já sabia que não poderia compensar uma parcela dos créditos de ICMS decorrente daquela operação, daquelas operações. Em outras palavras, pode-se inferir que a partir daquele momento a concessionária assumiria os custos do ICMS não compensados, que surgiriam da operação prevista nos contratos. É que a empresa poderia adquirir energia de uma geradora situada fora do estado do Ceará, quando não se cogitaria de custos adicionais de ICMS, porque a operação interestadual tem o diferimento do tributo lá para a fase final. Outra questão, não menos importante, é o fato de que havia uma obrigação assumida pela COELS, determinada pelo governo do estado do Ceará, quando da sua privatização, de adquirir energia proveniente da UTE a ser implantada no Estado. Sobre esse assunto, vale destacar que se trata de obrigação exigida por conveniência do alienante do controle societário da COELS, não relacionada ao objeto da concessão de energia de serviço público de distribuição de energia elétrica, ou seja, não faz parte da relação jurídica da concessionária com o poder concedente e com o consumidor. Tal obrigação, incorporada ao preço ofertado na licitação de privatização da concessionária, era, portanto, de conhecimento do licitante vendedor e está relacionado ao risco do negócio, do licitante vencedor. Em síntese, compartilho do entendimento da PGE de que, como o primeiro contrato com a eólica foi anterior ao contrato de concessão e as alterações promovidas pela Lei Federal, Lei Estadual 12.945-99 e pela Federal 10.438-2002 e pela Lei
complementar estadual 37/2003 e também por essa mais recente, é 2.112, né? 212, é 2.212, lei federal também, né, que alterou o critério de classificação do chamado baixa renda. Qualquer prejuízo daí advindo deve ser ressarcido à concessionária, pois houve uma modificação da situação de fato, segundo a qual foi estabelecido o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. No caso do segundo contrato com as eólicas e do contrato com a CGTF, a solução é um pouco diversa, pois, apesar da situação de fato ter sofrido modificação após a assinatura do contrato de concessão, vê-se que a distribuidora já tinha conhecimento das mudanças legislativas e, mesmo assim, optou por assinar um contrato com geradores situados no estado do Ceará. Assim, não pode a Coelce pedir ressarcimento por um custo que poderia ter sido evitado, caso a contratação de energia fosse interestadual. Repita-se que o regulador não enxerga ajustes privados do estado e da concessionária, pelo que se presume que o ajuste com a CGTF foi uma opção da empresa. Logo, apenas prejuízos oriundos da edição da Lei 10.438/2002, da Lei Complementar Estadual 37/2003 e da Lei 2.212, também de 2011, podem ser ressarcidos pela tarifa. Observe-se por oportuno que, com a promulgação da Lei 2.212, de 20 de janeiro de 2010, foram alterados os critérios de aplicação da tarifa social de energia elétrica, criada pela Lei 10.438/2002, para os consumidores enquadrados na subclasse residencial baixa renda. Assim, os efeitos decorrentes dessa lei também devem ser considerados no cálculo ICMS não compensado. Claro que a Procuradoria não mencionou essa lei, porque o parecer foi feito antes da edição da lei, mas entendo que é o mesmo conceito das outras leis. O valor do ICMS não compensado. Tendo por base a premissa acima mencionada, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, com a ajuda da Secretaria da Fazenda do Estado do Ceará, validou o valor histórico de R$ 90.858.333, referente ao ICMS não compensado, respeitando aqueles critérios que eu já comentei, competência do período de outubro de 99 a janeiro de 2012, o qual, atualizado pelo IGPM até abril de 2012, corresponde ao valor de R$ 112.871.000. Valor este que deverá ser considerado no reajuste tarifário da concessionária de 2012. Portanto, salientar que qualquer variação que vier a ser identificada no referido valor deverá ser refletida no reajuste tarifário subsequente. E aqui é importante frisar que qualquer variação que eu me refiro é porque, ainda que esse valor já tenha sido validado pela SFF, e em conversas lá com a Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará, nós combinamos lá com a Secretaria que será feito ainda uma revisita a essas planilhas para fazer uma última verificação da correção dos números apurados. E caso dessa verificação resulte algum ajuste, que se resultar, imagino que seja muito pequeno, mas pode eventualmente resultar, eu estou deixando aqui essa mensagem que eventuais ajustes serão considerados no IRT aí de 2013. É a minha proposta. Então, passo ao dispositivo. Do exposto, com base no documento constante do processo, voto por reformar em parte os itens 2 e 3 do despacho número 4.366/2008, para, no âmbito do processo de reajuste tarifário da COELS, de 22 de abril de 2012, autorizar o repasse tarifário da parcela do custo do ICMS não compensado, competência de outubro de 99 a janeiro de 2012, no valor atualizado de R$ 112.871.456,92,
correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e à majoração da alíquota do imposto considerando-se em relação ao contrato com as usinas eólicas Taíba, Prainha e modificações operadas pela Lei Estadual 12.945/99 e 37/2003 e pelas Leis 10.408/2002 e 12.212/2010, no que concerne o contrato com a usina eólica Mucuripe e ao contrato com a Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, as alterações decorrentes da Lei Estadual 37 e das Leis Federais 10.438/2002 e 12.212/2010. O voto. Ok, em discussão. O Casinho, eu tenho algumas dúvidas aqui. Primeiro assim, bom, não sei, eu acho que vai caber mais no processo da revisão tarifária, que quando você faz a revisão, você já ajusta esses valores todos de acordo de ICMS, de tudo, na tarifa definida, né? Ou seja, não fica continuando repercutindo isso não, né? Quando ele vai definir a tarifa. Não, não aqui ele repercute, sim. Na verdade, não é bem na revisão, seria no reajuste. Porque como aqui já calculou o valor até na competência de janeiro de 2012. Eu falo daqui para frente, para a linha que sobe. Pois é, então eu digo assim, o valor acumulado seria repercutido, a minha proposta, no IRT 2012. E doravante, em todo o IRT ou revisão, terá um valor apurado, sim. Tem um valor financeiro, porque não fica tem como... sempre financeiro. É, não tem como você colocar isso em regime, porque é sempre um apurado que vai verificar o que foi necessário o estorno do ICMS, até porque essa última alteração da classificação do baixa renda, ele aponta numa direção, e está acontecendo isso, de uma redução significativa do universo dos consumidores de baixa renda. Portanto, o universo de consumidores que tem isenção do ICMS, consequentemente, essa diferença tende a diminuir, porque ela caminha para e passo com a quantidade de consumidor beneficiado com a isenção lá do Estado. Que é uma isenção entre aspas, né? Porque como ele isenta o consumidor, mas a regra orienta para estornar o crédito, ele acaba imputando a tarifa aos outros consumidores que pagam. É um subsídio cruzado que ele está fazendo para outros consumidores, não é uma isenção propriamente. Essa brincadeirinha a gente já viu também em alguns outros estados, realmente é preocupante, né? Porque no fundo é o interesse que faz lá do Estado com as empresas, para incentivar, como tem lá, com deliberamento do Estado para incentivar a colocação de uma geradora no Estado, joga a conta toda para o consumidor, né? Que eu acho que a gente tem que destacar essa questão toda aí. Outra dúvida que eu tenho é o seguinte, falou que esse treco está acumulado de 99, não prescreve nada, não? Não sei se o parecer da Procuradoria coloca isso aí, que é de quanto foi feito o pedido, que foi em 2007. Mas não é porque ele pediu já bastante tempo. Tem que avaliar a data do pedido, mas de fato o Tô Nelson tem razão. E um ponto aqui que o parecer não destacou, talvez, no caso da CEMIG, doutor Romeu, em que discutimos recentemente o repasse de financeiros, de PIS/COFINS sobre os financeiros, a Procuradoria ali opinou pela decadência quinquenal, aplicando o artigo 54 da Lei 9784 de 99, no sentido de que o ato que se pretendia rever era a resolução homologatória que não teria repercutido um financeiro decorrente de incremento de custos tributários no momento oportuno. E, na opinião da Procuradoria, passados 5 anos, aplicar-se-ia o artigo 54. E o artigo 54 ele diz que o direito de administração de anular os atos administrativos de que decorram efeitos favoráveis para os destinatários decai em 5 anos, contados da data em que foram praticados, salvo comprovada má-fé. Na opinião da Procuradoria, Este efeito favorável aos destinatários inclui não apenas a concessionária, mas também o consumidor como um destinatário naquela relação jurídica trilateral entre consumidor, concessionário e poder concedente. De forma que me parece que, no caso concreto, também deveria se aplicar o mesmo entendimento, no sentido de que as resoluções homologatórias que não possam mais ser alcançadas pelo prazo, por ocorrência da decadência, o impacto financeiro ali não socorre mais o direito da concessionária, de forma a resguardar a segurança jurídica. Naturalmente, esse entendimento aqui quanto ao repasse gera um financeiro
de efeito prospectivo, né? Porque continua a haver a incidência desses estornos, mesmo com a Lei 12.212, mas eu entendo sim que deve ser feito um marco temporal quanto à decadência. Aquele caso foi retirado de pauta por uma questão suscitada pelo diretor Julião, que levantou um entendimento jurisprudencial divergente do entendimento da Procuradoria na sessão do caso da CEMIG, e ficamos à Procuradoria de fazer um estudo acerca dessa jurisprudência que, no momento, eu desconhecia, ainda desconheço, mas pela questão suscitada pelo diretor Julião, pareceu oportuno estudar. Mas, de forma que o entendimento da Procuradoria atual é no sentido de fazer um marco temporal de 5 anos e aquilo que ultrapassou fica decaído o direito de ser reconhecido. Aí seria 5 anos a partir de qual o marco? Essa foi a discussão travada no debate do caso da CEMIG, porque na posição da Procuradoria, a decadência é um prazo que não se interrompe nem se suspende, de forma que conta-se o prazo de maneira diferente da prescrição. A prescrição, o pedido do agente interrompe a prescrição e contamos 5 anos do pedido para trás. O direito de anular o ato da administração, ao ver da Procuradoria, é contado do momento que for decidida a decisão do colegiado, a data da decisão do colegiado, que alterar a resolução homologatória que deveria ter reconhecido esse financeiro. Aí a dúvida da contagem desse prazo foi suscitada pelo diretor à época do caso da CEMIG, levantando um entendimento jurisprudencial do STJ contrário ao da Procuradoria, e ficamos na Procuradoria de esclarecer qual seria o marco inicial dessa contagem. Uhum. De forma que hoje o entendimento formal da Procuradoria é que a contagem se dá do prazo decadencial 5 anos para trás, pode ser alterado, mais do que isso não. De hoje. Não, então essa dúvida, eu de fato não analisei esse ponto não, porque realmente os valores aqui, tem uma planilha que compõe esse valor que eu mencionei aí, que começa lá em 99. Valores pequenos, na verdade ele passa a ser mais significativo a partir da entrada... 10.438, né? É da CGTF. Na verdade, a CGTF é que tem um volume maior, né? As outras eólicas são pequenas, a partir de 2004. A partir de 2004 é que ele tem um volume... 2004 é efeito combinado, né? Também da 10.438, que aumentou o universo, né? De baixo. A 10.438 aumentou o universo também, né? Mas... mesmo que o universo seja grande, como tinha pouca compra dentro do Estado, né, ainda era pequeno. Mesmo em 2003, 2004 começou. E aí 2005 é que entra mais ou menos em regime esse volume. Mas essa questão, de fato, então tem que ser analisada. Eu acho que talvez pudéssemos exaurir as outras questões e eu fico com essa pendência aqui de verificar... e vou verificar se consigo fazer ao longo do dia de hoje. A minha sugestão seria suspender... A gente podia suspender a decisão, né? Essa decisão para eu voltar com esse ponto. E se não houver tempo, eu tiro da pauta e trago na próxima reunião. Mas assim, talvez se pudesse, se tiver mais algum ponto, talvez a gente pudesse... Isso que a gente podia continuar o debate, não sei se tem mais pontos, que eu estou discutindo com o Edivaldo, André. Bom, tinha algumas considerações, sim. Eu vejo aqui do parágrafo 20 do voto do relator, onde faz uma remissão à disposição da nona subcláusula da cláusula sétima do contrato de concessão, que dispõe que, sem prejuízo dos processos normais de reajuste e revisão, caso haja alteração significativa nos custos da concessionária, o poder concedente poderá a qualquer tempo proceder à revisão das tarifas, visando manter o equilíbrio econômico e financeiro. A leitura desse parágrafo associada com o que está disposto lá no parágrafo 36, onde coloca que a revogação do diferimento em julho de 2004 por meio do decreto estadual 27.487, a concessionária informa que passou a sentir o impacto do aumento da carga fiscal correspondente ao ICMS. Ou seja, então a revogação do diferimento, que ocorreu pelo decreto 27.487 de 2004, ele ampliou o estorno, né, de crédito de ICMS, de fato, onerando a concessionária. Agora, assim, pelo que se depreende aqui do histórico, como foi que se originou essa revogação do diferimento? Foi um pleito do próprio acionista da Coelce, da Endesa. Então, a Coelce alega que a revogação do diferimento trouxe para ela um ônus adicional e procura perceber isso na tarifa.
Mas quem deu origem à revogação do do diferimento? Isso é uma discussão assim que talvez tenha um pouco de dúvidas e acho relevante ser apontado. E outro ponto que coloco, até mencionado pelo relator ao final, é sobre o número apurado, o número aí de 90.858.000 apurado nesse período. Então agora, diante da ponderação da Procuradoria, a gente tem que avaliar o período em que caberia considerar esse valor, até associando a instrução do processo da CEMIG, no qual fui relator e trouxe a pauta passada, onde a gente interpretou, encaminhou a decisão observando o prazo da decadência, onde foi respeitado os últimos 5 anos. Então, do período pleiteado pela CEMIG, foi indeferido pelo colegiado, sendo destaque 3 meses que estariam compreendido nesse prazo de 5 anos. E aí ficou de se avaliar que o objeto do pedido era em 2006. Então, se a decisão de 2006 poderia ser alterada em função de um pedido feito agora, que nós temos todo aquele prazo recursal, então tem que se avaliar se houve ilegalidade na decisão para motivar a ação de autotutela da administração. Mas o que eu coloco, esse número ele é oriundo de uma composição de 5 contratos. 4 contratos de venda de energia eólica e 1 contrato da CGTF. Nesses 5 contratos, ele perpassa por cenários distintos. 2 eólicas considera um período em que há isenção de ICMS para quem consome entre 1 e 50 kWh, depois, e o consumidor rural. Depois tem uma alteração na lei estadual e acresce aquele consumo entre 51 e 140, mas desde que seja considerado baixa renda, e associado à lei federal que o universo de baixa renda é dinâmico nesse período. Então, já foi citado aqui pelo relator, em diversos períodos esse universo varia. E considerando que a própria Secretaria da Fazenda sinalizou para a agência que seria adequado a validação desse número, até pela significância dele, é um número importante, e diante de sua magnitude, ele tem o potencial de praticamente anular os efeitos da revisão tarifária, seria interessante ter mais segurança ao se levantar esse número. Deixa eu fazer, com relação ao primeiro ponto, talvez até aqui de fato está feito essa menção no item 20, mas eu acho que no caso em análise, que mais se enquadra é no que está no item 21, né, que quando diz que estabelece que a 10ª subcláusula da cláusula 7ª, né, estabelece que a criação, alteração ou a extinção de qualquer tributo ou encargo legais, após a assinatura do contrato, quando comprovado o seu impacto, aí não fala em equilíbrio econômico-financeiro, implicará na revisão das tarifas e tal. Eu acho que está mais apropriado no item 21. O item 20 está mencionando um conceito mais amplo, né, e o 21, que é uma transcrição da própria lei, que é mais focado na questão tributária, né. De fato, essa questão da revogação do diferimento, eu entendo que, ainda que tenha sido por provocação da empresa, que imagino que dentro de uma lógica de um planejamento tributário, porque se a empresa, de fato, com o diferimento, ela acaba não tendo como dar vazão aos créditos que ela acumula na fase de geração, ou nos insumos, né, do processo de geração. Porque se a saída não é tributada, ela é diferida, ela acaba não tendo. Então, talvez ela tenha feito à época o pleito nesse sentido. E essa questão, uma reunião recente que mantive lá com o pessoal da Secretaria da Fazenda do Estado de Ceará, e até ponderei essa questão, e me foi dito que, não obstante, vamos dizer assim, esse pleito da concessionária, faz parte lá da política do Estado, e até porque eu disse, quem sabe poderia voltar à questão do diferimento, porque aí teria uma isenção efetiva do consumidor baixa renda, porque não teria o que estornar em termos de crédito. Ele disse que não cogita dessa possibilidade, porque isso é uma política também do Estado do Ceará, até para incentivar a geração naquele Estado, né? Porque senão os investidores acabam não tendo a possibilidade de realizar o crédito. Em tese, até poderia ter a possibilidade de transferência de crédito, tem Estado que admite isso, mas parece que, não sei se geral ou lá no Estado, tem uma restrição que teria que ser entre
pelo que eu entendi lá, empresas com o mesmo CNPJ, filiais distintas, mas dentro da mesma empresa. Então, de ordem prática, isso acaba não sendo possível a transferência. Então, essa possibilidade, inclusive, do diferimento, foi por eles também descartada. Né? Com relação à validação, concordo com o doutor André, por isso que fiz essa ressalva, mas, de fato, no estágio que já estamos com a validação do número, e a própria secretaria já nos ajudou nesse sentido, e a SFF já concluiu a análise dela, e me foi já passada uma informação, uma validação desse número pela área de fiscalização. Mas, como a secretaria se dispôs e está fazendo, e a gente ainda pode fazer algumas análises, é que eu estou colocando aquele item 51, que caso dessas análises complementares resulte algum tipo de ajuste, isso será feito no próximo IRT. E não imagino que seja alguma coisa relevante. Pelo estágio que já está da validação, a própria SFF já me assegurou isso. Então, que é quem validou o número. E a planilha foi feita de acordo com critérios estabelecidos em síntese, na verdade, rebatendo o parecer da Procuradoria, que eu acato na íntegra aqui, na verdade, foi desenhada uma planilha para quantificar os efeitos daquele conceito que está no parecer. Nós desenhamos a planilha e a empresa preencheu com os dados que foram já validados, fiscalizados, eu acho que está o número já com nível de segurança suficiente. Não, então, acho que são esses os pontos principais. Então, a gente faz isso. A gente suspende a votação. Se no final da tarde já tiver segurança resolvida essa dúvida, certo. E a gente já coloca em votação. Se não, eu retiro de pauta. Se não, gente... tá. Okay. Uma outra questão, doutor Nelson, é com relação àquele primeiro item da pauta que nós analisamos no período da manhã e suspendemos em função daquela dúvida suscitada por você mesmo da questão da prescrição ou da decadência. Nós fizemos uma avaliação preliminar e o assunto nos pareceu um pouco mais complicado do que parecia. Então, eu acho mais prudente eu retirar o processo de pauta, portanto, estou retirando o processo de pauta e retomo na próxima reunião, que estará ainda em tempo de, se for o caso, repercutir no IRT. Então, eu retiro o processo de pauta. Bom que senão a gente teria que expulsar de novo o Julião, se você tratar aqui agora da reunião, a gente não vai. Pois é, para disputar da comunidade do doutor Julião, eu tiro o processo de pauta. Só para não tirar da reunião, então.